Hoje eu vim trazer pra vocês uma receita de um bolo fofinho, com gostinho de pamonha aí pra vocês. Bolo de milho, gente, de latinha, de liquidificador. Espero que vocês gostem. Quem gostar, deixe seu gostei, compartilhe, se inscreva no canal. Quem não for inscrito, quem já foi inscrito, obrigada no fundo do meu coração. Então, gente, vamos lá pra essa receitinha, vamos lá? Gente, vamos fazer um bolinho fácil aí pro café da tarde? Então, vamos lá. Vamos acrescentar 2 ovos. Bolo de milho, de latinha, viu, gente? Vamos colocar 1 latinha de milho com água. 1/2 xícara de óleo. 1/2 xícara de açúcar. 1 xícara de fubá. E vou deixar tudo na descrição do vídeo para vocês fazerem certinho. Essa xícara aqui minha de fubá mede 240 ml. Agora vamos bater. Batemos bem essa misturinha, olha aqui para vocês verem como que fica. Vocês batem até ficar bem trituradinho, né, o milho. Vamos acrescentar a farinha de trigo. Vou colocar 2 xícaras de farinha de trigo com fermento. Se vocês forem usar sem fermento, vocês colocam uma tampinha de pó royal, tá? De fermento. Vamos mexer. Eu não gosto de bater junto, gente, porque eu acho que o bolo não fica tão fofinho. Bater tudo no liquidificador. Eu gosto de acrescentar a farinha de trigo por último. Se precisar, a gente acrescenta um pouquinho de água. Vamos mexendo aqui. E eu vou ver se vai precisar um pouquinho de água. Vou colocar um pouquinho de água. Se vocês tiverem aí leite de coco, mas fica gostoso com leite de coco. Só que hoje eu não tenho aqui. Mas se vocês quiserem colocar e tiverem aí, pode estar colocando. Vou colocar mais um pouquinho. Então, gente, eu gastei 1/2 copo, né, de água. 1/2 copo americano. Quero mandar um abraço para todos vocês que gostam das minhas receitas e estão sempre aí comigo, sempre comentando, deixando seu gostei. Já tá pronto. Agora vamos ali colocar na forma. Já untei minha forma com óleo e polvilhei com farinha de trigo. Agora vamos colocar a nossa massa. Olha que massa bonita, gente. E vai ficar bem fofinho este bolo. Já coloquei aqui na minha forma, agora vamos levar no forno. Quando vocês for fazer esse bolo, já deixa ele esquentando, porque é bem rapidinho, né? Então o forno tem que ter pré-aquecido a 10 minutinhos e vamos deixar lá por uns 40 minutos. Vai depender muito do forno de cada um de vocês. Então vamos lá. Ficou pronto o nosso bolo. Olha que bolo bonito, ó. Olha só, gente, que bolo bonito de milho. Agora vou esperar esfriar e vou mostrar para vocês como ele ficou. Vou desenformar. E tem outro bolo ali também do lado, ó, que eu fiz, né, pra economizar gás, né, gente? Eu faço 2 bolos. E já esfriou o nosso bolo, já passei a faquinha nele. Agora vou desenformar. Vamos ver como é que este bolo tá. Vamos ver aqui. E olha só que lindo que ficou este bolo, gente. Muito bonito, olha.
Gente, vou estar experimentando o nosso bolo. Olha que lindo desse bolo, ó. Bem fofinho, ó. Ui, tá até desmanchado. Vou experimentar aqui. Vou pegar com a mão mesmo. Olha aqui, gente. Que delícia, hein, desse bolo, hein? Gente, delicioso. Muito gostoso. Pode fazer aí na casa de vocês, que eu tenho certeza que vocês vão gostar dessa receitinha. Façam aí pro café da tarde, pro café da manhã, que vocês vão amar. Então, gente, deixe seu gostei, compartilhe, se inscreva no canal, quem não for inscrito. Quem já foi inscrito, obrigada no fundo do meu coração. Fica todos com Deus, Jesus abençoe cada um de vocês. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Amém. Salmos capítulo 37, versículo 5.